Gostaria muito de chegar na sua frente, ou pela internet, ou por DVD, e te dar boas notícias, informações importantes, mas que tenham aspecto positivo. Gostaria eu de poder fazer isso, mas infelizmente, a cada dia que vamos vivendo neste planeta, vamos percebendo e afirmando em nosso entendimento uma palavra dita pelo nosso Salvador. Quando ele diz, não se inquieteis pelo que há de comer, beber e vestir. Busque o reino dos céus e sua justiça e essas coisas, comer, beber e vestir, serão acrescentadas. E ele continua logo em seguida dizendo, não andeis preocupado com o dia de amanhã. Basta-nos o nosso próprio mal a cada dia. O dia de amanhã certamente trará seu próprio mal. Quando o nosso Salvador fala sobre isso, ele não quer dizer outra coisa a não ser, quanto mais tempo passa, quanto mais estamos caminhando sobre a face desta terra, as coisas tendem a ficar cada vez piores. Eu vou trazer aqui um assunto que para você possa talvez parecer à primeira vista desinteressante. Possa também lhe parecer um pouco complicado, ou complicado até demais. Mas mesmo assim, desde já, eu te afirmo que esse assunto é de extrema importância. E no formato didático que nós acostumamos a apresentar essas informações complicadas, eu creio que você não terá dificuldade de entender do que eu vou falar e a respeito do que está acontecendo. E do pior, o que está para acontecer. Eu não sei se você já ouviu falar sobre créditos de carbono. Não, irmão Rubens. O que eu sei de carbono é o papel carbono, que eu sempre usei na escola e também para fazer uma nota fiscal ou um documento em que devem ser feitas várias vias. Então eu coloco o papel carbono entre uma folha e outra, escrevo na folha de cima e o que eu escrevi, graças ao papel carbono, aparece na folha de baixo. É sobre esse carbono que eu já ouvi falar. Agora, sobre crédito de carbono, eu nunca ouvi falar, mas também eu não tenho interesse em saber, porque eu não mexo com essas coisas de crédito de carbono. Assim, para que eu vou querer saber disso? Meu amado, se esse é o seu pensamento até aqui, eu te dou um bom conselho. Tente pelo menos assistir mais um pouquinho desse vídeo para você ver o funil que estão nos metendo e a brincadeira de criança que esses camaradas que comandam o planeta fazem, mas que na verdade se tornam bem reais. Mesmo que tenha um partido ou tenha como um ponto de partida algo parecidíssimo com uma brincadeira de crianças, em que você de 8 a 10 anos de idade reúne seus coleguinhas de 6, 7 anos de idade na sua casa ou no seu quintal e agora você propõe uma brincadeira. Brincadeira esta que você mesmo fará as suas regras e que agora as criancinhas vão obedecer às regras da sua brincadeira de criança. E mesmo que no meio dessas crianças, uma delas diga assim, olha, eu não acho interessante, eu não quero estar dentro dessa brincadeira. Mas os benefícios dessa brincadeira, mais tarde, essa própria criança pode usufruir, mesmo não estando dentro da brincadeira. Aí que vira mais brincadeira ainda. Eu estou aqui fazendo um apanhado geral, para que você tenha uma visão global toda perdida, mas que vamos juntar os pedaços. Por que eu faço assim? Eu faço assim para você aprender a juntar os pedaços. Aquela coisa de mastigadinho, de A a Z, de completinho, isso o sistema não nos dá a respeito da verdade, só a respeito da mentira. A respeito da verdade, você sempre tem que juntar os pedaços. E o que eu faço aqui é te incentivar, instruir, fazer com que você acorde e tenha a capacidade própria de juntar as partes por você mesmo. Assim eu faço sempre esses vídeos que começam um pouco estranho, sem nada você entender, mas quando as peças se amarram, aí você entende tudo. E aí você tem seu próprio raciocínio.
a sua própria opinião, a sua própria visão sobre a coisa e não apenas o que eu te disse. Como um prato feito, que eu chego aqui e digo é A, é B, é C, é D. Não. Eu te dou o panorama e você junta as peças. Assim nesta brincadeira de criança. Até mesmo aquele menino que foi convidado para participar da brincadeira, mas que disse, eu não vou entrar nessa brincadeira que eu não estou vendo vantagem para mim. Mas depois da brincadeira estabelecida, essa criança também pode participar, usufruindo dos beneméritos ou das benécias da brincadeira. Quer que eu clareie mais sua mente? Protocolo de Quioto é o nome da brincadeira. O garoto que não quis participar, mas tem levado muita vantagem, é claro, não poderia ser outro senão os Estados Unidos da América. Mas esse assunto é muito complexo. Nós vamos ter que esmiuçá-lo. Aí você vai ver como os índios que ainda existem no Brasil foram mantidos aí até hoje. Para quê? Eu te pergunto, não exterminaram, no maior genocídio da história, de índios e negros, essa população que havia no Brasil antes da chegada aqui dos portugueses, não exterminaram, por que deixar alguns? Se não para levar a culpa, se não para ser os responsáveis, se não para serem os objetos de manobra, as massas de manobras do sistema. Sistema brasileiro? Não, meu amado, esquece. Sistema brasileiro é pinto, é formiga, é inseto. É o sistema internacional que comanda o planeta, é esse que manipula tudo. E os índios estão vendendo a Amazônia a troco de créditos de carbono. Parece, me faz lembrar, daquele contrato entre a Cobra Coral, a entidade, e o governo. É algo fantástico que você pode dizer assim, isso não pode estar acontecendo. Isso não existe. Não, isso existe, está acontecendo. E ainda pior, faz parte de uma brincadeira, que deveria ser brincadeira de criança, mas foi uma brincadeira de adultos. Brincadeira dos senhores do mundo, que originou-se com a Eco 92. Aliás, eu até digo que originou-se antes com as músicas que falavam de ecologia aqui no Brasil, por exemplo, as de Roberto Carlos, para preparar o caminho. Depois a Eco 92, Tratado de Quioto e por aí segue. Mas esse foco principal da notícia é que tem a ver com o Tratado de Quioto. Não se preocupe, você vai saber de tudo, tenha calma, não fique afobado. As pessoas veem os vídeos aqui do Prepare-se e às vezes ficam afobadas, querendo saber tudo de uma vez, querendo que seja... Calma, é você que vai raciocinar, é você que vai pensar, é você que vai tirar suas conclusões, eu vou só te dar elementos para que você pense, tá certo? Esse assunto tem a ver com o ciclo do carbono, que você vai saber o que é, tem a ver com o protocolo de Quioto, aquele tratado de Quioto, com a Eco 92... Tem a ver com a manipulação da mídia, tem a ver com a farsa do aquecimento global e tem a ver com lucrar muito, arrumar muita grana, comercializando o ar que você respira ou que você deveria estar respirando, se é que não está, porque, na verdade, dentro dessas mentiradas todas, nós não encontramos mais o chão da verdade para nós nos apoiarmos e vermos o que é que está acontecendo de fato e que é real, que é verdade, o que é apenas manipulação e método de grana. Mas nós vamos chegar lá. Não se preocupe. Nós vamos juntar as peças e vamos ver o que está acontecendo. Eu só peço a você que tenha paciência em assistir, para que você entenda o que é complicado de maneira fácil e saiba o quanto isso te prejudica, prejudica seus filhos, prejudica os que estão aqui no planeta e possivelmente, se é que, que vai ocorrer isso, os que estão para vir aí, né? A geração futura, se é que ela vai existir. Vamos lá. Esta senhora no microfone que fala um idioma bastante estranho, não é estrangeira. Ela é brasileira e talvez seja mais brasileira do que eu e você. Porque quando nossos ancestrais aqui chegaram, certamente que os ancestrais desta senhora já estavam. Ela é uma típica índia brasileira e está defendendo o país dela, que não é o nosso. Porque ela, como índia, defende os interesses do seu país. Este cidadão em pé ao lado dela é o empresário, especulador, milionário, malandro, iluminati,
que está aí para ludibriar os índios, com parceria de quem comanda o planeta e comanda também o nosso país, os próprios Illuminati. E esta senhora pega a sua arma de guerra e ameaça a este senhor empresário. No final das contas, ela escolhe o idioma português para mandar um recado para ele e diz o seguinte: trata-se, na verdade, da reunião em que a empresa Illuminati comprou os direitos de utilização das florestas brasileiras. Por milhões de dólares, índios vendem direitos sobre as terras da Amazônia. Por 120 milhões de dólares, a empresa irlandesa comprou direitos, incluindo a biodiversidade de 16 áreas, com o dobro do tamanho de Portugal, por 30 anos, proibindo índios de plantar ou extrair madeira. O acordo teria sido assinado sem consentimento da maioria dos índios. Por 120 milhões de dólares, índios da etnia Munduruku venderam a uma empresa estrangeira direitos sobre uma área com 16 vezes o tamanho da cidade de São Paulo, em plena floresta amazônica, no município de Jacareacanga, no Pará. O negócio garante à empresa benefícios sobre a biodiversidade, além de acesso irrestrito ao território indígena. No contrato, qual o Estado teve acesso, os índios se comprometeram a não plantar ou extrair madeira das terras nos 30 anos de duração do acordo. Qualquer intervenção no território depende do aval prévio da Celestial Green Ventures, empresa irlandesa que se apresenta como líder no mercado mundial de créditos de carbono. Sem regras claras, este mercado compensa a emissão de gases de efeito estufa por grandes empresas poluidoras, sobretudo na Europa, além de negociar as cotações desses créditos. Na Amazônia, vem provocando assédio à comunidade indígena e a proliferação de contratos nebulosos, semelhantes ao fechado com os Mandurucus. A Fundação Nacional do Índio, a FUNAI, registra mais de 30 contratos nas mesmas bases. Segundo a imprensa, somente esta empresa, Celestial Green, firmou 16 projetos no Brasil até agora, o que somam 200 mil quilômetros quadrados, ou seja, duas vezes maior do que Portugal e quase o tamanho do estado de São Paulo. Esta empresa tem contratos semelhantes também no Amazonas e Igarapé-Laje, Igarapé Ribeirão e Rio Negro Ocaia, em Rondônia. Márcio Meira, presidente da FUNAI, disse que é uma pilantragem, pois os índios assinam contratos, às vezes sem saber o que estão assinando. Isabela Teixeira, ministra do Meio Ambiente, considera a atitude de biopirataria. O contrato dos Mundurucus diz que os pagamentos em dólares dão à empresa a totalidade dos direitos sobre os créditos de carbono e todos os direitos de certificados ou benefícios que se vem obter por meio da biodiversidade de toda a área que faz parte deste contrato. Benedito Miléo Júnior, agrônomo, que negocia créditos de carbono de comunidades indígenas, estima em US$ 1.000 o valor do hectare contratado. A conta é feita com base na estimativa de 200 toneladas de CO2 estocada por hectare, segundo o preço médio no mercado internacional. Miléo diz ter negociado mais de 5 milhões de hectares, mais que o dobro do território dos Mundurucus. Neste total está contabilizado o território indígena de Trombetas Mapuera, que fechou o contrato com a empresa C-Trade, que também atua no mercado de créditos de carbono. Segundo ele, há uma perspectiva de crescimento deste mercado, sobretudo com a regulamentação do mecanismo de redução de emissão por desmatamento e degradação florestal.